Um dos programas mais tradicionais no Humber para alunos internacionais é o nosso diploma de 2 anos de Interior Decorating. Esse programa é um programa muito procurado por arquitetos que querem, de alguma maneira, ter contato com a área de arquitetura no Canadá, porque esse programa vai permitir que o estudante trabalhe na área da construção civil, mas também não só na construção civil. A gente já tem alunos formados que trabalham, por exemplo, na parte de cenografia, na parte de cinema, na parte de iluminação. Então, é um programa que permite que o estudante depois possa ampliar o mercado de trabalho. A gente tem alunos que trabalham em lojas de varejo, fazendo a parte de vitrine, fazendo a parte de lançamento de construções, decorados. Então, de fato, ele é um programa que ele permite que o estudante depois possa navegar em diferentes profissões. O programa de Interior Decorating é um diploma de 2 anos e um dos pré-requisitos é que o aluno tenha completado o ensino médio. Ele não precisa ter uma graduação e precisa ter a proficiência no inglês. Diferente de outros programas nessa área, esse programa também não exige portfólio. Esse, assim como todos os outros programas oferecidos pelo Humber College, são elegíveis ao PGWP, que pode ser de 1 a 3 anos de duração. E se você se interessou por um dos nossos programas e quer mais informações, entre em contato com a Education, eles são nossos representantes oficiais aqui no Brasil, e eles vão auxiliar vocês em todo esse projeto, desde a escolha do seu curso, do curso ideal que faça sentido para a sua trajetória, até a sua chegada no Canadá.